Opa, beleza, galera? A gente tá aqui em Barra de Jangada, aqui próximo à Ponte do Paiva. Do outro lado, Ilha do Amor, Praia do Paiva. E a gente tá aqui bem na região onde ficam as marinas aqui. A gente tá aqui na área da Cesar da Marina. É Cesar da Marina, entendeu? Tem um restaurante com bar do outro lado de piscina. E tem essa área aqui de estacionamento, essa área mais aberta. E onde também tem jet skis. Não sei se o cara pode falar, deixa eu perguntar aqui. Opa, beleza? Vontade. Tudo certinho? Esses artigos aqui é para aluguel? Pra aluguel. Tu pode falar? Pode sim. Pode sim. E como é que faz aí para pessoal aqui que tá assistindo o vídeo agora? É alugar, chegar aqui. Como é alugado por hora. É R$700 uma hora. Certo. E a pessoa pode pegar a própria ou você vai guiando? Vai com marinheiro habilitado, né? Com marinheiro habilitado. É. Se o locatário, vamos dizer assim, for um marinheiro habilitado, ele pode levar? Ele pode levar. Pode levar. Caso não, vai contigo? Vai com o piloto. E o preço, tu pode falar? R$700. R$700 a hora. É isso? Massa, massa. E além de jet ski, vocês têm o que mais aqui para alugar? Tem lancha também. Tem lancha também? A lancha tá R$1.000 a hora. É pra cá, pessoal? Tá no, a lancha tá no escuro. A lancha tá R$1.000 uma hora. R$1.000 a hora. E a lancha com quantas pessoas? Pra 10 pessoas. 10 pessoas. Beleza. O cara tem uma festa pra fazer, um aniversário. É aqui na Casa Navio. Na Casa Navio, é? É. Pode ficar à vontade. Essa aqui é Cesar da Marina. Cesar da Marina. Cesar da Marina. Beleza. Como é teu nome? Ronaldinho. Beleza, beleza, Ronaldinho. Deixa o contato, tem um contato aí, o número? 84819. Vai falar mais de novo. 819-8447-7727. Pronto, galera. Quem quiser precisar alugar, fazer uma festa, dar uma voltinha de jet ski. É, se for habilitado, aqui tem os jets. Pode mostrar pra eles aí, fica à vontade. Posso entrar? Pode entrar. Pronto, vou aproveitar e dar uma olhadinha aqui com ele. Vamos lá, Oliver. A gente tá aqui, ó. Lá do outro lado, Ilha do Amor. Aqui é Barra de Jangada. E tem essas marinas aqui. E aqui eu fui convidado para conhecer aqui a estrutura. Aqui o canal Explorando ao Redor. A gente dá uma acompanhada lá depois. E aqui o Roberto todo dia? Todo dia? Domingo a domingo. Tem almoço. E até que horas? 9 às 8. 9 às 8 da noite. Então tem janta também. Você vai jantar? Beleza. Vou dar uma voltinha por aqui. Obrigado, valeu. Ó, tem essa área aqui, ó. Piscina menores. Essas mesas aqui com esse deck aqui. Aqui uma rampa para os barcos. E ali onde fica os barcos da marina. O Ronaldinho aqui deixa a gente entrar para poder filmar. Então fica tudo sem jeito, né? Vamos lá. Dá pra gente vir pra cá, olha, pra tomar banho de piscina. Movimento, aqui é 11 horas ainda, né? Não tem movimento. Ali é a Ponte do Paiva, ó. Lá a Ponte do Paiva, bem do lado. Vamos lá, tentar falar aqui mais alto para poder evitar o áudio. Vou chegar ali na beira da praia, na beira do rio. Piscinazinha aqui, ó. Não sei se autorizam colocar, mostrar o cardápio. A gente vai aqui. E aqui você vai estar no paraíso, viu? Com toda certeza você vai estar no paraíso. Aqui está a Ponte do Paiva. Vou tentar dar uma aproximada para vocês dar uma olhada. O clima aqui maravilhoso, mesmo que esse sol tá super fresquinho aqui o vento. O ambiente aqui eu gostei pra caramba. Cesar da Marina. Sabe o nome? Cesar da Marina. Pessoal que autoriza a gente filmar. Tem lanche aqui para aluguel. Ele falou o preço aí no vídeo. Tem um gravou que eu não gravei agora, acho R$1.000, R$700 é jet ski, isso eu lembro. E ali Praia do Paiva, Ilha do Amor, né? O acesso aí pela ponte para quem tá a pé ou de carro. E aqui, além dessa, tem outras marinas que ficam por aqui. Aí são empresas de estruturas diferentes e valores diferentes também. Mas isso aqui a gente teve a oportunidade, na realidade, a gente foi filmar ali à beira do rio, naquela região, e terminou chegando aqui, sendo convidado para poder filmar aqui dentro. Massa demais. E essa música aí, espero que não esteja muito alta no celular, na câmera, né? Não, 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 não. Na direitos autorais. Simbora. Já mostrou aqui, vamos lá. Piscininha aí, ó, pra galera de Ilha do Amor ali, ó, naquele lado lá. Aqui também tem... É isso aí. Bora. E a gente já saiu ali do Cesar da Marina. Uma garcinha ali, ó. Bonita. Garcinha não, garçona, viu? Garça grande. Cara, isso aqui é um paraíso, viu? Isso aqui é um paraíso. Silêncio. Rapaz, vale muito a pena você vir pro lado de cá. Com ou não... Podendo ou não alugar um jet ski, mas vale a pena você vir pra cá, dar uma curtida. Tem um barzinho ali, tem um restaurante, você pode almoçar. Ali a galera pescando, ó. Depois, ó, vou trazer aquela outra câmera pra poder tirar foto de longe com zoom. E ali um jet ski, ó, que tá saindo. Alguém alugou. E esse aqui é a Foz da Barra, né? É o encontro do rio Jaboatão com o rio Pirapama. A maré nesse momento tá seca e fica essa paz aqui, essa tranquilidade. A água fica meio turva porque a maré é seca, onde o rio invade o mar, né? Mas quando a maré tá enchendo, aí essa água fica bem verdinha, da cor da água do mar. Na realidade fica uma água misturada, mas a proporção maior é de água salgada quando a maré tá cheia. Mas é um lugar magnífico, a gente mora tão perto e vem tão pouco aqui, né? Tem que se vir mais para poder relaxar. E estamos aqui, eu e Oliver. Né, Oliver? Aqui, ó. Mostrando essa paisagem bonita aqui. Barra de Jangada. E ali já passa a via que vai direto para a Ponte do Paiva, bem ali, onde aquele carro tá passando. Esse canal que sai aqui é aquele canal, o canal Olho d'Água, que é o canal que passa ali na estrada de Curcurana. Viu, Oliver? Aquele canal que a gente tem a ponte lá perto. Ali que a gente passa de carro. Ele sai aqui, ó. Onde ele deságua aqui nesse rio maior, que vai pro mar. Ele vem lá da Lago Olho d'Água, passa ali na estrada de Curcurana. Não tem aquela pontezinha. Já tem vídeo aqui no canal mostrando a galera pescando ali. E de lá pra cá, ele vem deságua aqui na Foz da Barra. Eu não sei, que essa câmera não tem GoPro pra dar zoom a mim. Olha lá o jet skizinho passando. Olha, tá vendo a galera pescando ali, ó. A galera vem ali com um arrastão. Não dá nem pra chegar mais perto, que é lama pura aqui. Essa região aqui, lama. É que isso aqui é uma região de mangue, né? É a diferença de profundidade, viu, Oliver? A diferença. Aquele lá tá bem abaixo do joelho, esse aqui já tá no peito. A diferença é grande. É a boca do canal, né? Aí tem um banco de areia ali embaixo, né? cara do outro lado da rede, não, fica dentro da rede. Puta, parece que não estou pescando. Mas do outro lado, como você vai puxar aqui, vai ser arrastado também. E o jet ski ali, ó. Só na boa. Vamos pra pescar. Vamos pra desse pra ir pescar no mar. Bichinho desse? Vai uma paradinha, joga ali na frente e acabou. É isso aí, galera. Barra de Jangada é isso aqui. Barra de Jangada é aqui. Praticamente é um paraíso, né, velho? Do outro lado é Praia do Paiva. Depois a gente vai pra lá fazer vídeos mostrando o que tem de bom ali pra se fazer. A gente mostrou aqui o que tem de bom pra se fazer aqui em Barra de Jangada. É um avião, Oliver, grande pra caramba. Bem devagarzinho. Super grande. Vamos lá. Então é isso, galera, mas antes de acabar o vídeo eu gostaria que vocês deixassem nos comentários. Coloca aí Barra de Jangada. Colocando Barra de Jangada eu vou saber que vocês assistiram o vídeo até o final. São pessoas que estão sempre aqui nos acompanhando, dando força a gente, beleza? Então é isso, deixa Barra de Jangada nos comentários, dá essa força pra gente. Não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito, compartilhar o vídeo e deixar o like, ok? Então foi isso. Então até o próximo vídeo, valeu, fui!